E aí, Eliseu? Não, agora vai guardar e depois sai mais, tá? Estamos muito americanos. Estamos esperando a fogueira ficar mais fortuna. Olha o tio Elias ali. Estamos aqui nessa noite de sábado aqui, ó, fazendo uma fogueira. Ela está ainda em desenvolvimento porque são troncos de árvore, né? Troncos de árvore, então demora um pouquinho mais para desenvolver, mas assim que pegar fica bem da hora. Pegar tudo. Aí o tio Dito, tal, pessoal, as crianças lá. E aqui estamos. Mamãe falou. Esse aqui é aquele que eu te dei ainda? Ah, tá, né? Tá duro ainda. Gina vai cair na churrasqueira. Vai jogar fora, tio. Daqui a pouco eles vão usar isso aí pra colocar que vai pegar. Ele levou lá pra dentro. Que bom esse negócio. É? Não, levaram lá pra depois os outros fazer, falou. Fica mais de longe, amor. Esse negócio fica aqui, ele fica brincando, é perigoso. Pô, pra cá. Deixa aí do lado aí. É. Calma. Você vai pegar? Você não pegou ainda? Só depois, marshmallow. Quer um pouquinho. Quer um pouquinho? É, um pouquinho. Pra pegar o passo. Vai, pronto, já vou. Pode que não dá pra saber. Pega o passeio? É, porque não tem luz, né? Pegou? Pega, Elisa, um só. Oxi, pegou dois. Elisinha, minha filha. Olha. É, filha. Olha as crianças, tudo aqui. Se divertindo, né? Olha lá. Meu dá um palito. Obrigado, vovô. Aqui. Marshmallow aqui. Não, tu quer coloco. Deixa Elisinha. Não, Elisa, naquela ponta ali, ó. Não, eu tô falando tipo o ar quente da chama, não. Aqui tá quente, ó.